Olá, que a paz do Senhor Jesus esteja com você. Seja muito bem-vindo a este momento de fé e comunhão. Que as bênçãos do nosso Senhor Jesus Cristo alcancem sua vida, sua casa e sua família neste exato momento. Antes de iniciarmos essa oração poderosa baseada no Salmo 44, quero te fazer um convite especial. Curta este vídeo, inscreva-se no canal e compartilhe com seus amigos e familiares. Você pode ser o instrumento que Deus usará para levar conforto e livramento a quem mais precisa. Senhor, meu Deus e meu Pai, hoje eu me coloco diante da Tua presença com humildade e confiança, buscando refúgio nas Tuas palavras sagradas. Pai, o Salmo 44 nos lembra de que em Ti está a nossa força, e não nas armas ou nas mãos humanas. É o Teu braço que nos sustenta, é a Tua luz que ilumina nosso caminho mesmo quando tudo parece escuro. Senhor, Tu conheces o coração dos Teus filhos. Tu vês aquilo que ninguém vê. Tu sabes das palavras falsas que foram lançadas contra mim, das mentiras que inventaram, das fofocas que tentaram me derrubar. Mas hoje, meu Pai, eu não quero alimentar o ódio, nem buscar a vingança. Eu quero Te entregar tudo. Quero descansar em Ti e deixar que o Teu poder se manifeste em minha vida. Porque eu sei, meu Deus, que o Senhor se levanta em favor dos justos. Sei que quem planeja o mal, quem vive para espalhar intrigas, quem vive para sujar o nome dos outros, não próspera diante dos Teus olhos. A Tua justiça é soberana, e ninguém pode esconder a verdade de Ti. Hoje eu oro, Pai, para que toda palavra maldosa que foi dita contra mim seja desfeita pelo poder do Teu Espírito Santo. Que cada fofoca, cada mentira, cada julgamento precipitado caia por terra agora, em nome de Jesus. Que toda armadilha feita pelas trevas seja quebrada pelo sangue do Cordeiro. Que nenhum plano do inimigo prospere contra a minha vida. Senhor, Tu és o Deus que conhece meu coração. Tu sabes que não desejo o mal de ninguém. Mas eu Te peço, me guarda da língua maldosa, me protege das intenções escondidas, me livra das armadilhas disfarçadas de amizade, e me ensina a perdoar mesmo quando dói. Assim como o povo clamou no Salmo 44, hoje eu clamo a Ti, Deus. Nós não confiamos em nossos próprios recursos. Não é na força do nosso braço que vencemos, mas sim no Teu nome, no Teu poder, na Tua fidelidade. Pai, que cada pessoa que está orando comigo agora sinta Tua presença invadindo o coração. Que esta oração seja como um bálsamo sobre feridas antigas. Que ela venha como um escudo contra calúnias, acusações e injustiças. Que ela traga luz para os que estão na escuridão da mágoa e da incompreensão. Deus, toca agora nesta alma ferida. Acalma essa mente cansada. Restaura a dignidade de quem teve seu nome arrastado pela maldade alheia. E lembra cada filho Teu que quem caminha contigo nunca está só, nunca está à mercê dos homens, porque o Senhor dos Exércitos luta por nós. Senhor, continua comigo neste momento de entrega. Eu sei que os ventos fortes vêm para nos testar, mas também sei que o Senhor é maior que qualquer tempestade. Hoje eu me rendo diante da Tua presença e Te entrego cada situação de injustiça que já enfrentei. Entrego as palavras que me machucaram, as traições que me feriram, as atitudes escondidas que tentaram apagar a luz que o Senhor colocou em mim. Não é fácil, meu Deus, caminhar sendo alvo de críticas injustas. Não é fácil manter o coração limpo quando somos cercados por pessoas que nos desejam o mal. Mas eu creio que o Teu Espírito Santo é aquele que purifica, renova, restaura e fortalece. Por isso eu Te peço, toca em meu coração agora, e me faz forte mesmo em meio à dor. Me ensina a vencer sem desejar vingança. Me ensina a seguir em frente sem carregar peso de mágoas. Pai, quando as pessoas olharem para mim, que elas vejam a Tua presença. Quando tentarem me atingir com palavras torpes, que elas encontrem um escudo invisível, construído pelo Teu amor. Quando tramarem contra minha vida, que todos os planos caiam por terra antes mesmo de se formarem, pois maior é o Senhor que habita em mim. Tu és o Deus que defende os calados, que levanta os humilhados e que silencia as vozes que se levantam em falsidade. O Salmo 44 declara que foi pela Tua mão poderosa que os nossos antepassados venceram as batalhas, e não por mérito próprio. E eu creio que hoje também será assim. Não será por minha força, nem por minha capacidade, mas pelo Teu poder e pela Tua misericórdia. Toma nas Tuas mãos, Senhor, cada ambiente que frequento. Meu trabalho, minha casa, os lugares por onde passo. Que ali não haja espaço para mentira,
para a inveja, para a falsidade, mas sim para a verdade, para a paz e para o teu espírito. Que toda língua que se levantar contra mim seja desarmada pelo teu toque. Que todo julgamento injusto seja anulado pela tua justiça, que é perfeita e nunca falha. Senhor, eu te peço também por aqueles que me perseguem. Eu os coloco diante do teu altar. Não porque eu os compreendo, mas porque sei que o teu amor é capaz de transformar qualquer coração. Se houver cura a ser feita na alma deles, que o Senhor a faça. Se houver escuridão no interior deles, que o Senhor leve a luz. E que eles saibam, um dia, que o bem sempre vence, e que não há vitória para quem constrói seus caminhos sobre mentiras e destruição. Pai, se existe algo em mim que precisa mudar, muda. Se há atitudes que alimentam essas perseguições, me mostra. Se existe orgulho, vaidade, dureza, me transforma. Porque acima de tudo, eu quero ser agradável aos teus olhos. Quero caminhar na tua vontade. Quero viver em paz, mesmo quando o mundo ao meu redor parece estar em guerra. Eu oro também, Senhor, por cada pessoa que está unida comigo nesta oração. Tu sabes das dores silenciosas que cada um carrega. Tu sabes das palavras que foram ditas pelas costas, das falsas amizades, dos ataques que vieram sem aviso. Visita agora cada coração que se une a mim em fé. Toca, cura, fortalece e restaura. Que ninguém saia desta oração do mesmo jeito que entrou. Senhor meu Deus, meu refúgio em tempos de angústia, venho mais uma vez aos teus pés com o coração rendido, com a alma aberta diante de ti, porque somente o Senhor conhece a profundidade das batalhas que enfrentamos quando somos perseguidos injustamente. Só o Senhor sabe o quanto dói carregar um fardo que não é nosso, ouvir palavras que nunca dissemos sendo espalhadas como se fossem verdades, ver olhares tortos que se formam a partir de mentiras, ver amizades desfeitas por causa de fofocas lançadas com veneno. Mas neste momento, Senhor, eu não quero me prender ao que os outros dizem, eu não quero alimentar meu espírito com raiva ou revolta. Eu quero te entregar tudo. Quero colocar aos teus pés cada palavra distorcida, cada julgamento precipitado, cada acusação vazia, cada mentira vestida de verdade. Porque sei que o Senhor é o Deus da verdade, o Deus que vê o que está escondido, o Deus que conhece não apenas o que fazemos, mas também as intenções que guardamos no coração. Pai, a tua palavra em Salmo 44 me lembra que a vitória não está em minhas mãos, nem no controle da minha própria defesa, mas no teu favor, na tua justiça e no teu tempo. E por isso, mesmo quando me caluniam, eu escolho me calar diante dos homens e falar apenas contigo. Mesmo quando o mundo me julga, eu escolho confiar no teu julgamento, que nunca erra, que nunca é injusto. Porque sei que o Senhor age quando o coração do teu filho se mantém firme em ti. Senhor, entra agora nas áreas da minha vida que foram afetadas pelas mentiras. Vai, Pai, nos relacionamentos que foram manchados, nas amizades que se afastaram sem explicação, nas portas que se fecharam por causa da inveja, nas oportunidades que foram tiradas por palavras maldosas. Restaura o que foi quebrado, limpa o que foi sujo, e traz de volta a honra que me foi tirada. Mas acima de tudo, Senhor, me sustenta com a tua paz, aquela que ninguém pode roubar. Eu te peço também que me dês discernimento. Me mostra quem caminha comigo com sinceridade e quem apenas finge. Me revela quem sorri com os lábios, mas carrega no coração a intenção de ferir. Me livra dos disfarces, das máscaras, das armadilhas disfarçadas de elogios. Me livra das palavras doces que escondem veneno. E se eu for tentado a revidar, me ensina a entregar nas tuas mãos. Me ensina a confiar que o Senhor mesmo cuida da minha reputação, que o Senhor mesmo vai me justificar quando ninguém mais entender o que estou vivendo. Deus, não permita que eu me torne como aqueles que me feriram. Não deixe que a amargura tome conta do meu coração. Porque eu não quero viver alimentando mágoas, eu não quero me prender às feridas do passado. Eu quero caminhar em liberdade, com a alma leve, com os olhos voltados para o céu, com o coração cheio da tua presença. E sei que o Senhor pode me dar isso, porque tu és o Deus que cura, que restaura, que fortalece e que transforma até o solo mais seco em jardim florido. Toca agora, meu Senhor, nas pessoas que têm sido alvos de fofocas dentro da própria casa, dentro do trabalho, dentro do círculo de amigos, ou até mesmo dentro da igreja. Toca naqueles que têm sido injustiçados e não encontram nem mesmo palavras para se defender. Que eles sintam neste momento a tua presença envolvendo, protegendo, confortando.
Que a justiça do alto comece a agir, e que aqueles que se levantaram para espalhar maldade se calem diante do teu poder. Porque aquele que tenta destruir o teu filho com palavras torpes não conhece o poder do teu espírito. Aquele que se levanta para caluniar o ungido do Senhor não entende que está tocando em terreno santo. Por isso, Senhor, que toda língua mentirosa seja confundida. Que toda rede armada por fofoca se rompa. Que toda tentativa de manchar nomes, destruir reputações, afastar bênçãos, seja agora cancelada pelo poder que há no teu nome. E mesmo assim, Senhor, eu não peço destruição para os que me fizeram mal. Eu peço transformação. Porque sei que o verdadeiro milagre é quando o perseguidor se torna irmão, quando o caluniador se transforma em alguém que testemunha a tua glória. E se essa for a tua vontade, que o Senhor converta o coração deles. Que a tua luz brilhe tão forte em minha vida, que até os que me criticaram sejam tocados e impactados por ela. Pai Santo, eterno e poderoso Deus, mais uma vez me coloco diante de ti, com os joelhos dobrados e o coração exposto, porque é em ti que encontro socorro verdadeiro quando sou injustamente acusado, perseguido por mentiras e rodeado por vozes que não conhecem a verdade, mas insistem em espalhar o engano. Tu és o Deus que não dorme, que vê tudo, que escuta o que é dito em segredo, que sonda os corações e pesa os pensamentos. E é por isso que venho até o teu altar clamar por justiça, não a justiça dos homens, mas a justiça que só pode vir das tuas mãos. Senhor, existem pessoas que se sentem ameaçadas pela luz que o Senhor colocou em mim, e por isso tentam me apagar. Tentam sujar o meu nome com insinuações, com malícia, com frases distorcidas, com palavras lançadas de forma sutil, mas carregadas de intenção maligna. Pessoas que se alimentam de fofocas como se fossem verdades, que se unem por conveniência para espalhar intrigas, que se alegram quando veem alguém tropeçar. Mas eu não quero ser como elas. Eu não quero retribuir no mesmo espírito. Eu quero te honrar mesmo quando estou sendo desonrado. Eu quero te glorificar mesmo quando estou sendo atacado. Toma minha reputação em tuas mãos, Senhor. Guarda meu nome como quem guarda um tesouro. Não permita que as mentiras tenham mais força do que o testemunho que o Senhor mesmo construiu em minha vida. E se o inimigo acha que vai me fazer desistir com essas perseguições, que ele saiba agora que eu estou firmado na rocha, e que nenhuma palavra torta será capaz de destruir o que o Senhor edificou. Que neste momento, Espírito Santo, o Senhor vá ao encontro de cada um que está sendo ferido por palavras mal intencionadas, por comentários cruéis, por boatos criados com maldade. Vai, Espírito de Deus, em cada casa onde há conflito causado por fofocas. Vai nos lares onde irmãos se afastaram, onde amizades foram rompidas, onde o ambiente se tornou pesado por conta de línguas desenfreadas. Vai e sopra a tua paz, sopra a tua cura, sopra a reconciliação, sopra a clareza e restauração. E que aqueles que hoje se levantam para difamar encontrem, mais cedo ou mais tarde, um encontro verdadeiro com a tua presença. Porque a verdade não precisa se explicar, ela só precisa ser sustentada por ti. A mentira é barulhenta, é espalhafatosa, busca plateia, mas a verdade é serena, firme e eterna. Ela não precisa correr atrás de provas, porque ela é sustentada pelo próprio tempo, e o tempo, Senhor, está nas tuas mãos. Levanta teus filhos, Senhor, que foram humilhados injustamente. Levanta aqueles que foram esquecidos por causa de calúnias. Levanta aqueles que perderam oportunidades porque alguém falou algo que não era verdade. Restaura o brilho daqueles que tiveram sua imagem arranhada, não por suas atitudes, mas pelas invenções de corações maldosos. E que eles saibam, através desta oração, que o Senhor não os abandonou, que o Senhor está lutando por eles, que o Senhor está preparando um tempo novo onde tudo será esclarecido e cada mentira será exposta. Tu és o Deus que traz à luz o que está em trevas. Tu és o Deus que derruba máscaras. Tu és o Deus que não permite que o justo seja esquecido. E é por isso que hoje, com todo o meu coração, eu declaro que confio em ti. Confio no teu tempo, confio na tua intervenção, confio no teu agir que muitas vezes é silencioso, mas sempre é certeiro. Sei que o Salmo 44 é um clamor de um povo que sofreu opressões mesmo sendo fiel. E eu me identifico com essa dor, Senhor. Porque muitas vezes somos fiéis, amamos, respeitamos, ajudamos, e ainda assim somos traídos, apontados, difamados. Mas assim como naquele tempo, eu sei que o Senhor ouve o clamor dos que são injustiçados.
O Senhor conhece cada lágrima que cai em silêncio, cada peso que carregamos no peito, cada noite sem sono por causa de palavras que nos feriram. Por isso, hoje eu te peço, muda o ambiente ao meu redor. Tira de perto de mim tudo que é falso, tudo que é disfarçado, tudo que é sombra e não luz. Me cerca de pessoas verdadeiras, de relações saudáveis, de alianças sinceras. Me livra de ambientes tóxicos, de conversas que me diminuem, de convívios que adoecem minha alma. Me guarda da exposição maldosa, dos julgamentos silenciosos, dos sorrisos que escondem intenções perigosas. Senhor meu Deus, nesta hora santa, continuo em oração diante de Ti, confiando que cada palavra aqui lançada está sendo ouvida nos altos céus, porque não clamo em vão, não derramo minhas lágrimas sem esperança, pois Tu és o Deus que ouve, que acolhe, que vê o invisível, que escuta o que ninguém ouve, e que age com poder onde os olhos humanos não enxergam saída. E é com essa certeza que me coloco mais uma vez em Tua presença, para Te suplicar por justiça, paz e libertação contra toda perseguição baseada em mentiras, fofocas e falsas acusações. Quantas vezes, Senhor, temos sido alvos de conversas escondidas, de reuniões silenciosas feitas apenas para nos derrubar, de comentários soltos que se espalham como vento, carregando impurezas e destruindo vínculos, amizades, oportunidades. E o que mais dói, Pai, é quando essas mentiras vêm de pessoas que um dia estiveram próximas, que dividiram a mesa, que ouviram nossos segredos, que sorriram conosco, mas que agora usam tudo isso para nos ferir. Mas eu Te entrego cada uma dessas situações, Senhor. Eu Te entrego os bastidores que não vejo, as conversas que não escuto, as acusações que nunca chegam até mim, mas que corroem minha imagem, meu nome, minha paz. Eu não quero carregar isso sozinho, Pai. Eu quero que o Senhor entre com Teu braço forte, que o Senhor se levante como meu defensor, meu advogado, meu escudo protetor, e que faça cair por terra toda tentativa de manchar o que o Senhor já limpou, de sujar o que o Senhor já consagrou. Tu me conheces por dentro e por fora. Sabes das minhas falhas, dos meus erros, das vezes em que tropecei, mas sabes também que nunca agi com intenção de ferir, que nunca usei minha boca para destruir outros, que busquei a Tua presença para curar as feridas em vez de vingança. Por isso, peço que agora, em nome de Jesus, o Senhor me defenda com Tua verdade, porque só a verdade liberta, só a verdade restaura, só a verdade tem raízes eternas. Senhor, visita cada ambiente onde meu nome foi citado injustamente. Vai aos lugares onde lançaram palavras de desprezo, onde zombaram da minha dor, onde brincaram com minhas quedas. Vai, Espírito Santo, como fogo consumidor e destrói toda a obra do inimigo. Não para a glória do meu nome, mas para que todos saibam que o Senhor protege os Teus, que o Senhor não abandona os que clamam por justiça. Para que todos vejam que quem toca em um filho Teu com palavras perversas se coloca contra o próprio céu. Eu clamo agora, Pai, por cura interior para todos aqueles que foram perseguidos sem motivo. Para os que carregam a dor de terem sido mal interpretados, excluídos, apontados por algo que nunca fizeram. Toca nesses corações machucados. Alivia o peso dessas feridas. Que eles não precisem mais se justificar, que não vivam sob o peso de provar quem são, porque o Senhor já os conhece, o Senhor já os validou, o Senhor já os chamou de filhos e os sustentou com amor eterno. E eu Te peço também, Senhor, que nos ensines a lidar com esse tipo de dor. Porque não queremos deixar que o ódio tome conta de nós, não queremos viver com sede de vingança, desejando mal para aqueles que nos feriram. Ensina-nos a orar por eles, a entregá-los nas Tuas mãos, a confiar que o Senhor sabe exatamente o que fazer, quando fazer e como fazer. Que o nosso coração não se endureça, que nossa alma não se envenene com rancor, mas que sejamos curados por completo e possamos caminhar em liberdade. Nos momentos em que formos tentados a responder, a discutir, a rebater acusações, que o Teu Espírito nos conduza ao silêncio sábio, ao descanso espiritual, à certeza de que a nossa causa está diante do trono de um Deus que nunca falha. Porque muitos gritam sua inocência, mas Tu, Senhor, és quem confirma quem é justo. Muitos buscam provas para se defender, mas o Senhor é quem exalta e humilha conforme Teu propósito. E quando, porventura, formos atingidos novamente, quando ouvirmos que estão espalhando novas mentiras, quando percebermos olhares carregados de julgamento, que a nossa alma não se abale. Que sejamos firmes como os montes de Sião, que não se abalam, mas permanecem para sempre. Porque a nossa identidade está em Ti. Não é o que dizem de nós que nos define. É o que o Senhor fala a nosso respeito.
e a tua voz é mais forte que qualquer sussurro de engano. Senhor, eu creio que este Salmo 44 não está aqui por acaso. Ele revela a dor do povo que foi humilhado mesmo sendo fiel. Ele mostra que mesmo os teus escolhidos passam por perseguições, por vergonha, por humilhação. Mas ele também revela que a fidelidade ao Senhor nunca é em vão. Que aquele que permanece firme em ti será lembrado, será recompensado, será reerguido, e não pelos méritos humanos, mas porque o Senhor não abandona os que o amam de verdade. Eterno Deus de justiça, sigo aqui de joelhos, com o coração rendido à tua soberania, porque somente diante de ti posso descansar a alma cansada e ferida por palavras que não vieram para construir, mas para destruir. As mentiras e fofocas lançadas contra mim, Senhor, têm sido como setas envenenadas, tentando silenciar minha voz, manchar meu nome e enfraquecer minha fé. Mas neste exato momento, clamo com toda a intensidade da minha alma: levanta-te, Senhor, e entra nesta batalha que não é apenas minha, mas tua também, porque fui escolhido, separado, ungido por ti, e quem toca em mim toca em algo que é teu. Senhor, muitos se levantaram sem saber da verdade. Julgaram-me por suposições, alimentaram conversas sem fundamento, multiplicaram palavras que nasceram da inveja, da insegurança e da maldade. E eu sei, Pai, que não é a primeira vez que isso acontece, nem será a última, pois todo aquele que carrega a luz será perseguido por aqueles que se acostumaram com a escuridão. Mas não quero olhar para eles com ódio, nem desejar sua queda, porque isso me afastaria da tua essência. Eu quero, sim, que a tua verdade resplandeça, que a tua luz brilhe tão forte em minha vida que todas as sombras caiam por terra. Quantas noites fui dormir em silêncio, engolindo o choro, tentando entender por que fui alvo de tanta injustiça, porque tantas pessoas se distanciaram sem sequer me perguntar a verdade, porque fui deixado de lado quando mais precisava de apoio. Mas hoje eu compreendo, Pai, que há um propósito em cada rejeição, que há um plano até mesmo nas perseguições, que o Senhor está usando tudo isso para me fortalecer, para me fazer crescer, para me ensinar a confiar mais em Ti do que em qualquer palavra humana. Neste momento, clamo também por cada pessoa que se encontra agora em lágrimas, sofrendo pelas mesmas razões. Senhor, toca o coração de quem foi caluniado, de quem perdeu amigos por conta de fofocas, de quem foi tirado de cargos, de projetos, de ministérios, por causa de palavras mentirosas. Cura essas almas, Senhor. Levanta esses filhos. Mostra a eles que tudo o que o inimigo tentou usar para destruir será revertido em honra, crescimento e bênçãos multiplicadas. O que hoje parece perda, amanhã será testemunho. O que hoje parece fim, amanhã será recomeço. Que toda estrutura levantada com base na mentira comece agora a ruir. Que toda aliança forjada com segundas intenções, todo grupo que se alimenta de boatos, toda amizade construída sobre desconfiança, seja agora desfeita. Que o Senhor limpe os ambientes onde a contaminação espiritual por palavras malditas, por comentários impuros, por julgamentos silenciosos. Purifica, Senhor, tudo aquilo que me cerca. Que minha vida seja território santo, que minha casa seja lugar de verdade, que minha mente não seja campo de batalha, mas jardim de paz. Peço agora, Pai, que os meus pés não se desviem da Tua presença mesmo quando me sinto desprezado. Que eu não perca minha identidade em Ti mesmo quando minha imagem está sendo distorcida por terceiros. Que eu continue crendo na Tua fidelidade mesmo quando tudo ao redor parece injusto. Porque Tu és o Deus que reverte quadros, que muda cenários, que cala o acusador e exalta o fiel. Tu és o Deus que me coloca em pé mesmo quando todos esperam me ver caído. Senhor, se for da Tua vontade, mostra também a verdade àqueles que me julgaram. Mostra que estavam enganados. Não para que eu seja exaltado, mas para que eles tenham um encontro verdadeiro com a Tua justiça. Que essa experiência os transforme, que traga arrependimento, que os afaste da prática do mal, que os aproxime da Tua luz. Porque não quero ver ninguém perecer por causa da mentira. Eu quero ver todos sendo libertos, curados, restaurados pela força da Tua verdade. E quando me faltarem palavras para responder a tudo que falam de mim, que o Senhor seja minha voz. Quando me faltar força para explicar o que de fato aconteceu, que o Senhor seja meu testemunho. Quando a dor quiser tomar conta do meu peito, que a Tua presença seja meu alívio. Quando a dúvida quiser abalar minha fé, que a lembrança das Tuas promessas me fortaleça. Quando a solidão quiser me convencer de que fui abandonado, que eu me lembre que o Senhor está mais perto do que nunca, segurando minha mão. Pai,
eu recebo, nesta oração, o teu consolo. Eu aceito o teu processo. Eu confio no teu tempo. Ainda que esteja passando pelo vale da humilhação, da difamação, da rejeição, eu sei que o Senhor está comigo. E onde o Senhor está, não há espaço para derrota, não há lugar para o fracasso. Ainda que os outros me virem as costas, o teu rosto está voltado para mim. Ainda que falem de mim, o Senhor fala comigo. E isso, Senhor, é o que me sustenta, saber que tenho comunhão contigo. Pai amado, Deus que sonda os corações e conhece cada pensamento antes mesmo que ele se forme em nossos lábios, continuo te buscando nesta oração com o coração quebrantado, clamando com fervor por justiça, proteção e cura diante de toda palavra maldosa que se levantou injustamente contra mim e contra os teus filhos. A perseguição que sofremos por mentiras e fofocas tem ferido não apenas a nossa imagem, mas também a nossa alma. Mas sei que estás atento a cada lágrima, a cada suspiro e a cada silêncio pesado que carregamos quando não sabemos como nos defender sem nos afastar da tua paz. Senhor, as feridas que não sangram aos olhos do mundo, mas gritam em nosso interior, são as mais difíceis de suportar. Palavras ditas às escondidas, insinuações venenosas, julgamentos sem direito de resposta, olhares desconfiados, afastamentos silenciosos, tudo isso corrói como ferrugem as nossas relações, nos deixa isolados, incompreendidos, desacreditados. Mas neste momento, eu te entrego tudo isso, Senhor. Eu coloco aos teus pés cada ferida que carrego por causa das línguas mentirosas e das bocas que se abriram para me prejudicar sem nenhum temor. Pai, o Salmo 44 ecoa dentro de mim como um clamor coletivo daqueles que foram perseguidos mesmo permanecendo fiéis ao teu nome. Ele expressa a dor de quem não entende por que, mesmo fazendo o que é certo, acaba sendo humilhado, exposto, diminuído. Mas também é uma declaração de fé. Mesmo em meio à vergonha, mesmo diante da zombaria dos que nos cercam, nós não esquecemos de ti, Senhor. Não voltamos atrás. Permanecemos crendo que tu és o nosso Rei, o nosso libertador, aquele que se levanta em favor dos oprimidos. E é por isso que oro agora, Senhor, com toda a sinceridade do meu ser, para que todo plano arquitetado contra mim, toda aliança firmada na escuridão para difamar meu nome, toda estratégia das trevas para me fazer cair, seja desfeita, seja cancelada, seja exposta pela luz do teu Espírito. Que os que se reuniram para me ferir com palavras falsas sejam confundidos por tua presença. Não para minha vingança, mas para que todos saibam que há um Deus que vela pelos seus filhos, que não fecha os olhos diante da injustiça, que não permite que a mentira tenha a última palavra. Senhor, mostra que és Deus também quando somos atacados sem motivo. Mostra teu poder quando somos caluniados sem chance de defesa. Que a tua justiça se manifeste não com violência, mas com sabedoria. Que aqueles que se deixaram usar por fofoca sejam tocados por um arrependimento verdadeiro, que sintam o peso do que fizeram e encontrem em ti não apenas perdão, mas também correção. Porque o que mais desejamos, Senhor, é que vidas sejam restauradas, que corações sejam transformados, que o ciclo do mal seja quebrado pelo poder do teu amor. Quantas vezes, Pai, pensamos em desistir por causa das perseguições. Pensamos em nos calar, em nos esconder, em parar de sonhar, em desistir do ministério, do trabalho, dos projetos que o Senhor colocou em nossas mãos, só para não sermos mais alvos de mentiras. Mas hoje eu te peço, renova as forças de cada um que está neste exato momento prestes a desistir por causa da dor da calúnia. Sopra sobre eles um novo fôlego de vida, uma nova coragem, um novo ânimo. Que nenhum dos teus filhos seja vencido pelas palavras de quem não conhece o teu propósito. E eu oro também, Senhor, para que a tua presença seja um escudo ao meu redor. Que onde houver armadilhas de fofoca, o Senhor envie teus anjos para desfazê-las. Que onde houver reuniões secretas para me derrubar, o teu Espírito confunda as intenções. Que onde houver quem se alimente da minha dor, o Senhor toque para que compreendam o mal que estão fazendo. Que minha vida seja guardada, protegida e separada para o teu agir. Que eu seja conduzido com sabedoria, prudência e discernimento para não cair nas provocações, para não alimentar discussões que não vêm de ti. E se algum dia, Senhor, eu mesmo tiver sido instrumento de fofoca, mesmo sem perceber, mesmo por impulso, eu te peço perdão. Lava-me, purifica minha mente e minha boca. Que eu não contribua para o sofrimento de ninguém com palavras impensadas. Que minha boca seja fonte de bênção, de consolo, de verdade e de edificação.
Ensina-me a falar menos e orar mais, a julgar menos e amar mais, a ouvir com empatia e a falar com misericórdia. Porque sei, Senhor, que quem vive para te agradar será sempre alvo de crítica dos homens. Quem carrega teu nome será perseguido pelos que se incomodam com a luz. Mas também sei que quem permanece fiel será recompensado, será exaltado no tempo certo, será lembrado pelo céu mesmo quando for esquecido na terra. E é por isso que sigo te buscando, te adorando, te servindo, mesmo em meio às injustiças. Porque sei que minha história está nas tuas mãos, e o Senhor sabe como escrevê-la de forma perfeita, até quando tudo parece bagunçado aos olhos do mundo. Pai de amor, Deus que vê no oculto e recompensa aqueles que permanecem firmes, aqui estou mais uma vez aos teus pés, colocando diante de ti tudo que tem me ferido e tentado tirar minha paz. Senhor, o fardo da calúnia pesa, e o veneno das palavras distorcidas penetra fundo como espinho na alma. Mas eu creio, com toda a minha fé, que o teu poder é maior do que qualquer mentira e que aquele que busca destruir a reputação de um filho teu com fofocas perversas cairá diante da força da tua justiça. Clamo hoje, Senhor, em nome de todos aqueles que têm sido injustamente perseguidos. Por aqueles que foram afastados de amizades, excluídos de ambientes, preteridos em oportunidades e ridicularizados por histórias distorcidas que saíram de lábios impuros. Meu Deus, o mundo pode até não enxergar o estrago que essas palavras causam, mas o Senhor vê. O Senhor escuta cada sussurro feito pelas costas, cada frase maldosa dita com sorrisos falsos, cada tentativa sutil de desacreditar alguém que só tentou fazer o bem. E é por isso que me achego ao teu trono com reverência e esperança, pedindo que o Senhor levante a bandeira da verdade sobre a vida dos teus filhos. Que a tua luz brilhe tão intensamente sobre nós que toda a escuridão da maldade seja dissipada. Que as máscaras caiam, que os planos ocultos sejam revelados, que tudo aquilo que se esconde na sombra da falsidade venha à tona, não para destruir vidas, mas para que haja libertação e arrependimento. Quantas vezes, Senhor, o coração aperta diante do silêncio. Silêncio daqueles que acreditaram na mentira. Silêncio daqueles que se afastaram sem perguntar. Silêncio daqueles que, com uma única dúvida, viraram o rosto e seguiram seu caminho. Mas mesmo diante do abandono, mesmo sentindo o peso da solidão, eu te agradeço porque o teu espírito nunca se afasta. Tu és meu consolo quando ninguém me ouve. Tu és meu refúgio quando ninguém me acolhe. Tu és meu advogado fiel quando não tenho como me defender. Pai, quantas pessoas têm carregado traumas por conta de perseguições cruéis que começaram com pequenas fofocas? Quantos ministérios foram interrompidos? Quantos relacionamentos destruídos? Quantas promessas deixadas de lado por causa de mentiras espalhadas como ervas daninhas? Hoje eu oro por cura. Senhor, cura as emoções, as memórias, a autoestima, a fé daqueles que foram afetados por essas palavras. Restaura o valor, o brilho, a alegria de viver daqueles que ouviram o que nunca mereciam ter escutado. E eu te peço também, Senhor, ensina-nos a discernir. Dá-nos olhos espirituais para perceber quando uma conversa está se tornando instrumento do mal. Dá-nos ousadia para não participar daquilo que fere, sabedoria para silenciar o que destrói, e coragem para cortar pela raiz qualquer corrente de fofoca que chegue até nós. Que sejamos canais de cura, não de contaminação. Que nossa boca seja fonte de vida, não de veneno. Que, onde houver confusão provocada por palavras tortuosas, sejamos portadores da tua paz. Tira, Senhor, toda necessidade de explicação. Ensina-nos a descansar em ti mesmo quando somos incompreendidos. Ajuda-nos a não buscar provar nada para ninguém, mas apenas seguir firmes no propósito que o Senhor nos entregou. Que a nossa identidade esteja tão firme em ti que nenhuma mentira abale nossa convicção. Que a nossa fé esteja tão enraizada que nenhuma fofoca nos faça duvidar de quem somos. Que a nossa comunhão contigo esteja tão viva que nenhuma crítica nos afaste da tua presença. Deus Santo, tua palavra diz que toda língua que se levantar contra nós em juízo, nós a condenaremos. E eu declaro, com fé, que toda boca que se ergueu contra mim com malícia será silenciada. Não por vingança, mas pela manifestação da tua glória. Que a verdade prevaleça. Que a paz retorne. Que as relações sejam restauradas. E que meu coração seja preservado puro, sem ódio, sem rancor, sem desejo de mal. Porque o Senhor me chama para amar, perdoar e confiar.
E mesmo quando a dor for profunda, escolho te obedecer. Senhor, que minha história não seja marcada pela calúnia, mas pela superação. Que as pessoas que ouviram mentiras ao meu respeito um dia ouçam também o testemunho da tua fidelidade sobre minha vida. Que, onde lançaram pedras, o Senhor edifique altares. Que, onde espalharam mentiras, o Senhor plante a verdade. Que cada cicatriz seja prova viva de que o Senhor esteve comigo em cada batalha. Que a minha dor se transforme em ministério, que a minha aflição produza frutos de compaixão, que meu nome seja honrado pelas tuas mãos, no teu tempo. E para aqueles que continuam alimentando fofocas, que ainda tentam minar minha força com palavras disfarçadas de preocupação, eu oro também, Senhor. Oro para que o Senhor os alcance com tua luz. Que eles compreendam o peso que carregam ao usar suas bocas para o mal. Que sejam tocados pela tua presença e confrontados pela tua verdade. Que sintam vergonha do que fizeram, não por mim, mas diante de ti. Que reconheçam, se arrependam e se transformem. Porque sei que o Senhor também os ama, e o teu desejo é que todos sejam libertos do engano. Senhor meu Deus, sigo nesta oração com o coração firme e a alma em silêncio diante da tua majestade, pois só tu conheces o alcance de cada dor que trago escondida no peito. Só o Senhor sabe das noites em que chorei em segredo, das vezes que tentei sorrir por fora enquanto por dentro me sentia sufocado por palavras cruéis e injustas. E mesmo assim, permaneço aqui, orando, confiando e esperando pela tua justiça, pois sei que a tua mão é poderosa para desfazer tudo que foi levantado contra mim. Pai, há momentos em que as palavras se tornam como espadas afiadas. Elas não machucam o corpo, mas perfuram a alma, abrem feridas que ninguém vê. Palavras mal intencionadas, fofocas lançadas no escuro, suposições feitas por quem nunca buscou a verdade. Tudo isso pesa, Senhor. Tudo isso enfraquece, confunde, desanima. Mas no meio desse turbilhão, eu levanto meus olhos para ti, Deus de misericórdia, e clamo por socorro, por discernimento, por consolo. Não quero que o meu coração se encha de amargura, Senhor. Não quero revidar, não quero alimentar ódio, não quero desejar o mal a quem me feriu com mentiras. Por isso, eu te peço, toma conta das minhas emoções, guarda minha mente, protege o meu espírito de ser contaminado. Não permita que as palavras maldosas que disseram sobre mim passem a viver dentro de mim. Que nenhuma mentira se transforme em verdade no meu interior. Que eu não me veja pelos olhos dos outros, mas pela verdade da tua palavra. Senhor, tua palavra diz que a língua tem poder de vida e de morte. E muitos têm usado esse poder de forma cruel. Muitos se reúnem apenas para falar dos outros, para espalhar dúvidas, para plantar confusão. Quantas amizades foram destruídas assim? Quantas famílias divididas? Quantas pessoas desistiram de seus chamados por não suportarem o peso das calúnias? Mas eu te suplico, Senhor, que o ciclo do mal seja quebrado agora. Que o teu Espírito entre nesses ambientes, nos grupos, nas conversas, e transforme a atmosfera. Que onde houver fofoca, passe a haver intercessão. Que onde houver mentira, reine a verdade. Que onde houver discórdia, floresça a paz. Pai, oro por quem está sendo acusado injustamente neste exato momento. Por quem está sendo alvo de fofocas no trabalho, na igreja, na escola, na própria casa. Pessoas que não fizeram nada para merecer o que estão enfrentando, mas que se veem cercadas por mal-entendidos, manipulações e julgamentos. Pessoas que estão sendo colocadas contra a parede por erros que nunca cometeram, por frases que nunca disseram, por atitudes que não são suas. Senhor, entra com providência. Não permita que esses filhos teus sejam destruídos por causa da maldade de outros. Ergue a voz da verdade sobre eles. Levanta testemunhas fiéis. Fortalece seus corações. Sustenta-os com tua mão direita. E oro também por aqueles que têm prazer em falar dos outros. Que usam a língua para lançar suspeitas, para difamar, para desviar a atenção de suas próprias falhas. Senhor, transforma essas vidas. Toca profundamente nesses corações. Que eles enxerguem a gravidade do que fazem. Que sintam arrependimento verdadeiro. Que aprendam a calar quando for necessário e a falar com amor quando forem chamados a edificar. Ensina-os a guardar o silêncio, a respeitar os processos alheios, a cuidar das suas próprias palavras.
que deixem de ser instrumentos de divisão e se tornem pontes de reconciliação. Muitas vezes, Senhor, sentimos vontade de nos isolar, de deixar tudo para trás, de fugir das pessoas por medo de novas feridas. Mas o Senhor nos chama para viver, para permanecer, para confiar. Por isso, oro para que cada pessoa que tem sido ferida por mentiras encontre refúgio em Ti. Que elas não desistam da comunhão, da missão, da esperança. Que encontrem apoio em irmãos sinceros, em amigos verdadeiros, em conselheiros cheios do Teu Espírito. Que não deixem que as más línguas destruam os belos planos que o Senhor escreveu para suas vidas. Deus eterno, eu sei que nada escapa ao Teu olhar. Sei que o Senhor viu cada conversa escondida, cada mensagem enviada com segundas intenções, cada sussurro venenoso. Sei que o Senhor sabe quem falou, o que falou e por que falou. E mesmo sabendo disso, escolho orar com misericórdia. Porque sei que o Senhor é justo, mas também é cheio de graça. E te peço que uses essa situação para mostrar a Tua glória. Que do mal nasça algo bom. Que da dor brote compaixão. Que o que foi feito para destruir, seja transformado em algo que edifique. Pai, que o Salmo 44 continue sendo minha oração, minha arma e meu escudo. Assim como o salmista clamou, clamamos juntos agora. Não foi com espadas que conquistaram a terra, nem foi o seu braço que o salvou, mas a tua destra, o teu braço e a luz do teu rosto, porque te agradaste deles. Que a nossa vitória venha da tua mão, não da nossa. Que sejamos exaltados por ti, e não pelos homens. Que a verdade prevaleça não pelos nossos argumentos, mas pelo sopro da tua presença. Pai amado, continue em tua presença com o coração derramado e a alma entregue, buscando o alívio que só o teu Espírito pode oferecer. Há dores que palavras humanas não conseguem explicar, feridas abertas por acusações falsas, comentários maliciosos, julgamentos precipitados. Há momentos em que a alma se curva, não por falta de fé, mas pelo peso da injustiça. E é nessas horas que me agarro com ainda mais força à tua palavra, especialmente ao Salmo 44, onde vejo que não estou sozinho na dor, pois muitos dos teus filhos, ao longo da história, foram perseguidos injustamente, e mesmo assim, perseveraram confiando no teu agir. Senhor, eu te clamo neste momento por libertação emocional. Porque as mentiras que lançaram contra mim tentaram apagar minha identidade, distorcer minha imagem, confundir meu propósito. Mas eu sei que minha verdadeira identidade está firmada em ti, que me criaste com amor, que me chamaste pelo nome, que me conheces por inteiro. Não sou definido pelo que dizem ao meu respeito, mas pelo que tu dizes que eu sou. Por isso, renova minha mente agora, quebra todo o pensamento negativo que foi gerado pelas palavras alheias, destrói toda dúvida plantada pelas vozes da malícia, e restaura em mim a confiança plena de que fui criado com um propósito eterno. Deus Santo, oro agora por todos os lares divididos por fofocas. Oro por casamentos que foram enfraquecidos por palavras torpes. Oro por filhos que se afastaram dos pais por causa de comentários mal intencionados. Oro por irmãos que se viraram uns contra os outros, envenenados por insinuações e mentiras. Senhor, entra nesses lares com teu fogo purificador. Queime toda raiz de discórdia. Que nenhuma palavra destruidora prospere dentro das famílias. Que os lares sejam cercados por anjos, que toda brecha seja fechada pelo poder do teu sangue, e que a comunicação dentro dessas casas seja restaurada, agora guiada por amor, por empatia, por respeito mútuo. Pai, eu me coloco agora na brecha por todos os que perderam oportunidades por causa de difamações. Quantos foram afastados de cargos, de ministérios, de sonhos, simplesmente por causa de rumores que jamais foram comprovados. Pessoas que carregam o fardo de acusações que nunca puderam se defender. Pessoas que foram excluídas de grupos, desprezadas por líderes, desacreditadas por aqueles que um dia as admiraram. Senhor, eu te peço, devolve a honra a esses teus filhos. Reescreve suas histórias com justiça. Levanta novamente os que foram humilhados. Mostra a verdade, confirma a integridade deles diante dos olhos de todos. Que eles vejam com os próprios olhos a restauração que o Senhor é capaz de fazer. Oro também, Pai, por todos aqueles que estão se calando por medo. Por quem não consegue se defender. Por quem foi injustamente acusado, mas decidiu se recolher, esperando que o tempo traga respostas. Dá coragem a esses corações. Dá força aos que não têm mais forças.
Que eles sintam o teu consolo invadir os pensamentos, que sintam a tua paz silenciando toda a tempestade interior. Que saibam que o Senhor é defensor dos que não têm voz, que o Senhor se levanta a favor dos oprimidos, que ninguém se esconde da tua justiça. Mesmo que tudo pareça perdido, mesmo que as palavras más tenham se espalhado, o teu poder é maior para restaurar a verdade e trazer honra onde só havia vergonha. E oro também, Senhor, para que não sejamos como aqueles que nos feriram. Que não venhamos a reproduzir o que sofremos. Que as dores que vivemos não nos tornem duros, frios ou vingativos. Ensina-nos a usar nossas palavras para curar e não para machucar. Ensina-nos a ouvir antes de julgar, a estender a mão em vez de apontar o dedo. Que cada um de nós possa ser exemplo de equilíbrio, de prudência, de compaixão. Que não sejamos parte de rodas de conversa que destroem reputações. Que não sejamos veículos de boatos. Que sejamos faróis de verdade e amor, mesmo em meio à tempestade. Senhor, quando o inimigo tenta usar a boca dos outros para nos atingir, que possamos lembrar que o Senhor é o nosso escudo. Que o Senhor está entre nós e as palavras lançadas para ferir. Que cada dardo inflamado se apague antes de nos tocar. Que cada mentira caia por terra antes de ganhar força. E que, mesmo quando feridos, tenhamos postura de quem sabe que o céu luta por nós. Que não precisemos gritar para sermos ouvidos, porque nossa oração silenciosa já move o teu coração. Que o teu Espírito nos envolva agora como um manto protetor. Que os pensamentos sejam guardados, que a ansiedade cesse, que a raiva seja dissolvida. Que toda emoção gerada pela dor das calúnias seja tratada com o bálsamo celestial. Que cada lembrança amarga seja apagada. Que cada situação constrangedora seja transformada em testemunho de superação. Que o passado marcado por injúrias seja o chão fértil onde brotarão frutos de maturidade e sabedoria. E que o Salmo 44 continue sendo um grito de fé em nossos lábios. Em Deus nos gloriamos o tempo todo, e louvamos o teu nome eternamente. Que mesmo quando nos acusarem, continuemos louvando. Mesmo quando nos traírem, permaneçamos confiando. Mesmo quando parecer que o mal venceu, nos mantenhamos adorando. Porque o Senhor nunca perde o controle. Porque o Senhor sempre justifica os seus. Porque nenhuma mentira pode apagar o brilho de quem foi ungido por ti. Pai de infinita misericórdia, mais uma vez me prostro diante de ti com o coração contrito e o espírito inclinado ao teu trono, pedindo que esta oração continue sendo um escudo poderoso contra toda língua mentirosa e todo espírito de fofoca que se levanta contra os teus filhos. Senhor, o tema desta súplica é profundo e verdadeiro, a perseguição silenciosa, sorrateira, que chega disfarçada em palavras sutis, mas que causam estragos profundos, que ferem reputações, abalam estruturas e tentam, por meio do engano, apagar a luz dos justos. E por isso, Pai, me apoio no poder do Salmo 44, onde vejo que mesmo quando tudo parece perdido aos olhos humanos, a tua fidelidade permanece intacta, pronta para restaurar, vingar e exaltar os que são fiéis. Senhor, trago à memória agora todos os teus filhos que estão vivendo dias de profunda angústia por causa da difamação. Pessoas que têm sido perseguidas nos bastidores, que se tornam alvo de inveja, de calúnias, de campanhas silenciosas que minam a confiança de outros sobre elas. Gente honesta que foi desacreditada por causa de uma mentira bem contada. Teus filhos que perderam amizades, ministérios, relacionamentos e até a paz interior por causa da crueldade alheia. Deus eterno, eu te peço, entra nessas histórias agora com teu braço forte. Quebra todo o plano maligno arquitetado contra eles. Que cada armadilha montada para a queda de um justo se transforme em caminho de promoção e crescimento. Que as línguas mentirosas percam força, e que a verdade seja como um rio transbordando, invadindo cada espaço onde a mentira tentou habitar. Meu Deus, o Senhor é juiz justo, é defensor dos que são oprimidos, é abrigo para quem sofre em silêncio. Por isso, eu te peço que faças justiça sem que precisemos mover uma palavra sequer. Que as pessoas que se afastaram por acreditar em fofocas tenham seus olhos abertos. Que cada coração que julgou sem conhecer os fatos seja tocado pelo teu espírito e entenda a gravidade de repetir mentiras. Que cada ambiente onde o nome do teu servo foi usado com maldade seja agora invadido por tua presença, para que todos saibam que ninguém toca nos teus ungidos impunemente. Senhor, levanta teus filhos do pó. Coloca-os novamente em lugares de honra.
Mostra publicamente que aqueles que foram perseguidos com mentiras são, na verdade, teus escolhidos, e que o Senhor é com eles. Oro também por cura interior, Pai. Porque há feridas que as palavras deixam e que continuam doendo muito tempo depois. Feridas que impedem o riso, que travam a confiança, que destroem a autoestima. Muitos dos teus filhos hoje vivem cabisbaixos, com medo de se expressar, retraídos, pois foram duramente atingidos por palavras injustas. Mas hoje, Senhor, que essa oração traga bálsamo aos corações machucados. Que cada ferida seja tocada agora pelo teu amor restaurador. Que a alegria seja devolvida, que a coragem volte a florescer, que a identidade seja restaurada. Que ninguém se perca na dor, mas que todos encontrem na tua palavra força para continuar caminhando, mesmo sob os olhares acusadores dos que não conhecem a verdade. E Pai, clamo por sabedoria. Ensina-nos a responder o mal com o bem, a calúnia com silêncio confiante, a fofoca com oração. Que não entremos na mesma frequência dos que nos atacam. Que não deixemos o coração ser dominado pelo desejo de vingança. Que mesmo sabendo quem falou, quem traiu, quem distorceu, a nossa resposta seja nobre, seja santa, seja controlada pelo teu Espírito. Que aprendamos com Jesus, que mesmo sendo injustamente acusado, se calou diante dos seus acusadores, porque confiava no teu julgamento. Ensina-nos, Pai, a viver essa mesma fé. A confiar que o Senhor vê o que ninguém vê. Que o Senhor ouve as conversas que ninguém imagina. E que o Senhor age a favor dos que permanecem fiéis, mesmo sob pressão. Clamo agora por purificação em ambientes contaminados por fofocas. Que onde houver espírito de divisão, seja lançado por terra agora em nome de Jesus. Que onde houver roda de zombaria, ela se desfaça. Que onde houver aliança para atacar alguém inocente, essa união perca força e se desfaça pela raiz. Que a verdade, mesmo que demore, prevaleça. E que todo espírito maligno que age através de fofoca seja expulso agora dos lares, das igrejas, dos locais de trabalho, das amizades, dos relacionamentos. Senhor, que os ambientes onde habitamos sejam lugares de paz, de edificação, de acolhimento, não de destruição e maldade. E clamo também, Senhor, por todos que têm sido usados como instrumentos de fofoca e não perceberam. Quantos têm reproduzido informações que não confirmaram? Quantos falam por impulso, por inveja, por carência, por desejo de serem aceitos em grupos que se alimentam da dor alheia? Pai, perdoa essas pessoas. Toca os corações delas com tua luz. Mostra o quanto é sério falar do próximo sem verdade. Que haja arrependimento genuíno, que elas possam se retratar, pedir perdão, restaurar o que foi destruído. Que ninguém se perca por causa de uma língua solta. Que o teu Espírito Santo faça um mover de limpeza, de renovação, de recomeço. E, por fim, Senhor, fortalece os teus filhos. Que mesmo ouvindo palavras que machucam, mesmo sendo excluídos por causa da mentira, eles não deixem de te buscar. Que cada lágrima derramada se transforme em clamor poderoso. Que cada noite de dor seja o começo de uma nova manhã cheia da tua glória. Que o Salmo 44 continue sendo nosso grito de socorro e nossa certeza de que o Senhor não abandona quem é justo. Que a perseguição seja o início de um tempo novo, mais elevado, mais limpo, mais honrado. Que onde o inimigo tentou nos destruir com palavras, o Senhor nos levante com autoridade, unção e paz. Deus eterno e santo, volto ao teu altar em espírito de oração profunda, mantendo meu coração voltado para a tua justiça e confiando inteiramente no poder do Salmo 44, que nos revela que mesmo quando somos rejeitados e enfrentamos afrontas, o Senhor nunca abandona os que te amam. Pai, há corações que sangram silenciosamente, marcados por injustiças que não vieram das mãos de estranhos, mas daqueles que deveriam proteger, apoiar e caminhar juntos. Por isso, clamo agora por libertação para os teus filhos que estão sendo perseguidos por palavras torpes, fofocas cruéis e mentiras maliciosas. Que essa oração continue fluindo como um rio de cura, como uma corrente de luz que invade cada canto escuro onde o inimigo tentou esconder a verdade. Senhor, há pessoas que perderam a paz por causa da maldade escondida em conversas de corredor, em mensagens ocultas, em encontros secretos que têm como único objetivo manchar o nome dos teus ungidos. Não há dor maior do que ver a honra ser atacada, do que ter a integridade colocada em dúvida por insinuações vazias e distorcidas. Mas eu te suplico, meu Pai, que neste exato momento,
cada plano oculto seja exposto à luz. Que os teus olhos, que tudo veem, revelem cada mentira pronunciada no escuro. Que todo espírito de manipulação seja derrotado e que a verdade venha à tona com poder, limpando a imagem dos inocentes e trazendo justiça àqueles que foram injustamente caluniados. Clamo também, Senhor, pelo renovo espiritual de todos que estão sofrendo calados. Muitos dos teus filhos se afastaram dos caminhos da fé porque não suportaram a pressão das falsas acusações. Sentiram-se abandonados, desacreditados, excluídos pelos próprios irmãos, pelas pessoas que deveriam amar e acolher. Mas hoje, Pai, restaura o coração deles. Traz de volta a confiança, o ânimo, a esperança. Mostra que o Senhor é Deus que não abandona os teus servos no meio da batalha. Que mesmo quando as vozes humanas se levantam para ferir, a tua voz ainda ecoa no espírito daqueles que confiam em ti, dizendo: não temas, eu sou contigo, eu te ajudo, eu te sustento com a minha destra fiel. Pai amado, há ambientes espirituais onde a fofoca se tornou um ciclo destrutivo. Igrejas que deixaram de ser lugares de cura e se tornaram arenas de julgamento. Famílias que perderam a comunhão por causa de palavras maldosas. Lares que se enfraqueceram por causa de comentários distorcidos. Empregos que foram perdidos, amizades desfeitas, casamentos abalados por boatos sem fundamento. E por isso, nesta oração, eu clamo que o Senhor entre como fogo purificador nesses ambientes. Que tudo aquilo que foi dito com maldade caia por terra agora. Que cada raiz de fofoca seja arrancada, cada espírito de intriga seja expulso, e que em lugar da discórdia, reine a paz, o respeito, o amor e a edificação mútua. Senhor, o inimigo sabe o quanto uma palavra pode destruir. Ele se aproveita da fraqueza humana para semear mentiras onde deveria haver verdade, para espalhar confusão onde deveria haver harmonia. Mas eu te peço, em nome de Jesus, que a tua palavra seja como espada de dois gumes, cortando toda falsidade, toda manipulação, toda tentativa de derrubar o teu povo por meio de falácias. Que os lares sejam blindados contra esse espírito. Que cada pessoa que ouvir esta oração se torne um vigia, uma sentinela contra a fofoca. Que sejam guardiões da paz, agentes da verdade, pessoas que se levantam contra qualquer injustiça, mesmo que o mundo inteiro escolha se calar. E Senhor, também peço que nos dês discernimento. Que cada um dos teus filhos saiba identificar quando uma conversa não edifica, quando uma informação não foi confirmada, quando um comentário carrega veneno ao invés de compaixão. Que possamos interromper ciclos de fofoca com sabedoria. Que saibamos silenciar quando necessário, e falar quando for para defender os que não têm voz. Que não sejamos instrumentos nas mãos do mal, mas canais da tua verdade. Porque sabemos que o que sai da nossa boca pode ser bênção ou maldição, pode levantar ou destruir. Ensina-nos, Pai, a usar nossas palavras com temor, com consciência, com graça. Pai, neste momento, peço também que o Senhor abençoe os que escolheram o silêncio por não quererem alimentar mais mentiras. Quantos são os que preferiram se afastar, não responder, não se defender, apenas para não gerar mais contenda? Fortalece esses corações. Mostra que o Senhor honra o silêncio dos justos. Que o Senhor luta por eles quando eles escolhem confiar em Ti ao invés de se justificar. Que o Senhor exalta os que decidem andar em paz, mesmo quando são empurrados para o confronto. Que esse tempo de aparente humilhação seja, na verdade, um tempo de preparação para uma exaltação que virá das Tuas mãos. Senhor, sustenta com Teu amor os que se sentem sozinhos. Aqueles que perderam apoio, que foram afastados por grupos que acreditaram em calúnias. Aqueles que choram à noite perguntando por que foram traídos, porque foram alvo de tanta maldade. Que neste momento eles sintam Tua presença abraçando, consolando, renovando. Que saibam que não estão sozinhos. Que o Senhor está escrevendo uma nova história, uma história de honra, de justiça e de recomeço. Pai de misericórdias e Deus de toda consolação, eu te clamo mais uma vez, em nome do Teu Filho amado, Jesus Cristo, sustentando em meu coração o clamor do Salmo 44, este cântico sagrado que ecoa a dor dos que foram injustiçados, mas também a confiança dos que sabem que o Senhor é escudo e torre forte em tempos de aflição. Senhor, tantos dos Teus filhos vivem dias em que seus nomes são feridos sem espada, suas histórias são distorcidas sem testemunhas, suas intenções são mal interpretadas sem chance de explicação. E a maior ferida é aquela que não se vê com os olhos, mas se sente na alma. A traição, a calúnia,
o isolamento causado por mentiras que foram lançadas como dardos inflados pelo próprio inferno. Mas eu te peço, ó Deus justo, que nenhum desses dardos permaneça cravado no espírito dos teus servos. Que cada palavra maldosa dita em segredo seja anulada pelo poder da tua verdade. Que cada mentira plantada na mente de outro seja arrancada pela raiz, sem deixar rastros de dor ou confusão. Clamo pela ação do teu Espírito Santo, que tudo conhece, que tudo revela, que tudo ilumina. Que ele sopre luz sobre os bastidores das acusações, e que onde houver sombra, que a verdade brilhe com intensidade. Que os que levantaram falsas testemunhas sejam confrontados com o próprio peso de suas palavras, não para destruição, mas para arrependimento e restauração. Deus eterno, há muitos que têm vivido dias de angústia sem explicação, sentindo-se rejeitados sem saber exatamente o porquê. E quando olham ao redor, percebem olhares frios, sorrisos forçados, portas que se fecharam lentamente, tudo por causa de uma fofoca lançada de maneira aparentemente inofensiva, mas que carregava veneno. Pai, não permita que esses venenos tenham poder sobre a vida dos teus filhos. Transforma cada mentira em testemunho. Converte cada dor em crescimento. Faz com que cada lágrima derramada seja semente de uma colheita abundante de paz, alegria e recomeço. Senhor, quantos perderam oportunidades por causa de comentários distorcidos? Quantos viram seus projetos serem desacreditados porque alguém, movido por inveja ou rancor, decidiu espalhar dúvidas sobre seu caráter? Quantos viram laços preciosos serem desfeitos por causa de insinuações maliciosas? Mas eu declaro, Pai, em oração sincera, todo laço de mentira será desfeito, todo ciclo de fofoca será quebrado, toda arma forjada com palavras cairá por terra diante do teu poder. Não há rede de intrigas que resista à tua justiça. Não há conspiração que suporte o teu juízo. Tu és Deus que trabalha em favor dos que esperam em ti. E eu te peço também por aqueles que alimentaram as fofocas, mesmo sem intenção. Aqueles que, sem discernimento, ouviram e repassaram, sem confirmar, sem refletir, sem orar. Que o teu Espírito os convença, os alerte e os leve ao arrependimento. Que toda cadeia de maledicência seja interrompida agora, nesta geração. Que nos tornemos um povo que edifica, que levanta, que cura com palavras ao invés de ferir. Que nossos lábios sejam fontes de vida e não instrumentos de destruição. Que sejamos conhecidos como pacificadores e não como semeadores de contendas. Senhor, o Salmo 44 nos lembra que, mesmo quando tudo parece perdido, quando a derrota parece inevitável, ainda assim podemos nos voltar para ti e clamar por socorro. Por isso, clamo pela restauração da reputação dos teus filhos. Toca em cada nome que foi manchado. Toca em cada história que foi desacreditada. Toca em cada pessoa que se sentiu envergonhada por acusações falsas. Restaura a dignidade deles. Que eles voltem a caminhar com a cabeça erguida, não por orgulho, mas por saberem que o Senhor é o defensor daqueles que são caluniados. Que sintam o teu amparo mesmo quando ninguém mais parece acreditar neles. Clamo por força para suportar o silêncio. Porque há momentos em que o Senhor mesmo nos orienta a não nos defendermos, a entregarmos a situação em tuas mãos. E esse silêncio pode parecer derrota aos olhos humanos, mas diante do teu trono, ele é um ato de fé. Por isso, sustenta os que estão nesse silêncio obediente. Mostra que o Senhor é juiz justo, que no tempo certo a verdade se levantará como um estandarte, e os que foram humilhados serão exaltados, não por vingança, mas pela graça que honra aqueles que escolhem a verdade em vez da revanche. Senhor, muitos têm sentido o impacto de palavras torcidas, de insinuações perigosas, de invenções que ganharam forma e força nas mãos erradas. Muitos foram feridos por aqueles que se diziam amigos, por pessoas que receberam confiança e devolveram traição. Mas nós sabemos, Pai, que nada passa despercebido aos teus olhos. Tu vês o que é dito nas sombras. Tu escutas o que é cochichado nos cantos. Tu sabes quem semeia discórdia e quem carrega um coração limpo. Por isso, te suplico, age com tua justiça, mas também com tua misericórdia. Que cada intenção seja revelada. Que cada raiz de maldade seja cortada. Que cada mentira perca seu fôlego diante da tua verdade. Clamamos para que toda rede de fofoca seja desfeita, que cada laço de engano seja quebrado. Que aqueles que se reuniram para espalhar calúnia se encontrem com a tua presença e reconheçam o erro de seus caminhos. Pai,
toca no íntimo de cada um. Transforma corações endurecidos. Desarma aqueles que usam a língua como espada afiada. Ensina-nos a guardar nossos próprios lábios, para que jamais sejamos instrumentos da dor alheia. Que sejamos um povo que zela pela paz, que caminha com prudência, que escolhe o silêncio quando a palavra pode ferir, e que escolhe a verdade mesmo quando ela custa caro. Senhor, sabemos que o sofrimento causado pela mentira é profundo. Ele invade a identidade, ele desestabiliza, ele paralisa. Mas cremos que o Senhor nos dá um novo nome. Um nome que não vem das línguas humanas, mas que é registrado no céu. Um nome que representa quem realmente somos aos teus olhos: amados, escolhidos, perdoados, fortalecidos. Cobre cada um de teus filhos com essa identidade celestial. Que eles não se vejam como os outros os pintaram, mas como o Senhor os criou. Que cada rótulo imposto pelas fofocas seja rasgado agora, pelo poder do teu Espírito. Pai, levanta os que foram derrubados. Levanta os que foram envergonhados publicamente. Levanta os que foram cancelados em silêncio, esquecidos pelos que não quiseram investigar a verdade. Dá uma nova estação a cada um deles. Que venha tempo de recomeço, tempo de honra, tempo de portas abertas. Que aqueles que um dia riram do sofrimento dos teus servos, hoje vejam a tua mão os exaltando. Não por vaidade, não por revanche, mas para que o teu nome seja glorificado. Porque quando o Senhor age, ninguém pode impedir. Quando o Senhor levanta, ninguém pode derrubar. Quando o Senhor justifica, ninguém pode condenar. Senhor, visita agora os lares em que a fofoca causou divisão. Visita as amizades que foram desfeitas por causa de palavras mentirosas. Visita os casamentos que enfrentam tensão porque alguém plantou desconfiança. Visita os ambientes de trabalho, os ministérios, os grupos, os relacionamentos que foram contaminados por intrigas. Purifica com teu Espírito. Que haja reconciliação onde o inimigo tentou causar separação. Que a paz volte a reinar onde só havia dúvida. Que a confiança seja restaurada onde foi quebrada. Que haja cura, cura profunda, da alma até o corpo, pois sabemos que o peso das palavras pode adoecer até o físico. Mas a tua presença traz vida, e vida em abundância. Senhor amado, encerramos esta oração com o coração cheio de fé, confiando que toda palavra lançada contra nós cairá por terra diante da tua justiça. Cremos que o teu poder é maior do que qualquer mentira, e que aqueles que se levantam com fofoca serão silenciados pela tua verdade. Tu és o nosso refúgio, a nossa fortaleza e a nossa defesa segura. Que cada pessoa que orou conosco hoje sinta o consolo do teu Espírito, a força da tua mão e a paz que excede todo entendimento. Que nenhuma acusação do inimigo prospere, e que o teu nome seja glorificado em cada testemunho que nascer a partir desta oração. Se essa oração tocou seu coração, não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e compartilhar essa bênção com quem você ama. Isso ajuda para que mais vidas sejam alcançadas pela palavra de Deus. E não saia agora. Assista também aos 2 vídeos que vão aparecer na sua tela. São mais 2 orações poderosas que com certeza vão fortalecer ainda mais a sua fé. Fique com Deus, receba a paz do Senhor no seu coração e lembre-se, nenhuma mentira pode impedir os planos de Deus na sua vida. Muito obrigado por orar conosco. Até a próxima oração.